Oi, gente, boa noite, tudo bom? Estamos aqui na Galeria Mais Arte Itaguaçu, encerrando mais uma belíssima exposição. Essa exposição que foi alusiva e comemorativa ao rock. Todas as peças, todos os materiais do nosso querido Cláudio Duarte, um grande ilustrador brasileiro, que está aqui trazendo, que trouxe na realidade para a gente, né? A temática Música de Preto, com as suas belíssimas caricaturas. E também, e principalmente, as cores do rock, né? Com vários astros do rock, da música internacional. Então, a gente agradece a todos que vieram aqui, visitaram realmente essa exposição, que curtiram, que deixaram a sua assinatura no livro aqui do artista e da galeria. E quero avisar vocês que agora, dia 2, vai abrir a próxima exposição, então aguardem, novidades vão vir, para que vocês realmente sempre tenham arte com vocês a cada mês aí. Tá bom? Obrigada para todos que vieram. Obrigada em especial para o meu querido amigo Cláudio Duarte, que é um grande amigo de muita gente e um baita artista. Tá? Um beijo para ti, meu amigo. Obrigada a todos que vieram aqui. Valeu, boa noite.